Olá, pessoas incríveis! Olha só, hoje eu vou complementar o vídeo de ontem, porque ontem as dicas que eu passei ficaram uma parcela fora das dicas, né? As dicas não servem para algumas pessoas, porque nem todo mundo consegue fazer exercício de manhã. Esse vídeo é para complementar, tá bom, gente? Vamos lá, qual que é a estratégia? Hoje, por exemplo, era para eu ter corrida de manhã em jejum, só que eu não vou correr porque eu estou muito ocupada com muitas tarefas para fazer por causa do meu livro digital que eu estou finalizando, do meu livro da neurociência que eu estou finalizando. Então, eu não posso correr de manhã, eu tenho que me dedicar ao meu projeto aqui. O que, que eu vou fazer? Vou tomar café às 9 horas da manhã e vou correr 9, 10, 11, 12, 13, 1 da tarde. Vou ficar 4 horas em jejum. Simone, dá resultado? Dá resultado. Depende do que você vai comer no café da manhã. Né? Você pode almoçar na volta, por exemplo. Eu vou almoçar na volta, lá para as 3 horas. Né? Isso é um exemplo, gente. Aí poderia ser à noite. Depende do que... Vamos supor que você vai malhar à noite. A maioria é à noite, né? Então, vamos lá. É assim, que não pode de manhã, malham à noite. Então, vamos lá. Vai, a sua queima de gordura vai depender do que você consumiu durante o dia. Aquela questão do glicogênio. Essa questão do glicogênio vale para todo mundo, entendeu? Primeiro você vai ter que queimar glicogênio para depois queimar a célula de gordura. Então, se no café da manhã, né, eu como uma banana com aveia, um pão integral, na hora do almoço eu como arroz, não importa se é arroz integral ou arroz branco, com feijão e mais batata. Olha só, muito carboidrato. Aí chega à tarde, ainda com uma torradinha só pra adiantar com a pasta de amendoim, né? Aí tá, lá pras 8 eu vou correr. Você vai correr, você vai queimar isso que você consumiu durante o dia, muito carboidrato. Por mais que são alimentos saudáveis, né? São muitos carboidratos. Então você vai ficar o dia inteiro, você vai correr pra queimar esse que você comeu durante o dia. Tem o gasto calórico que nosso corpo precisa? Tem. Por exemplo, enquanto eu faço isso aqui, eu tô gastando calorias. Mas não é o suficiente, porque às vezes você comeu mais energia do que o seu corpo precisa. Então, o que, que você tem que ter em mente? Ter um déficit calórico e ter um déficit também de carboidratos, para que seu corpo queime glicogênio e depois queime as células de gorduras. Então, vamos supor que você no café da manhã, né, saiu para trabalhar, comeu um ovinho ou um omelete, né, com queijo. Aí no almoço, aí tomou um cafezinho normal lá, né, comeu uma fruta, né, com casca de preferência. Aí no almoço você comeu vegetais, comeu mais vegetais, 70% de vegetais, comeu uma proteína, pá, pode até colocar um arroz integral ou uma quinoa, tal. Quinoa também é proteína, é carboidrato. E aí, à tardezinha você já comeu uma maçã, você já comeu algo bem leve, né, ou um queijinho com café com leite, tal. Aí à noite você vai malhar. Aí você vai correr ou treinar, e depois do treino, aí você vai fazer a sua última refeição. Aí tem que ser uma refeição leve. Você vai ver que durante todo o dia você consumiu pouco carboidrato, treinou, né, gastou glicogênio, gastou sal de gordura, uma jantinha leve. À noite, quando você tá dormindo, você vai queimar glicogênio, tá? E aí você vai eliminar peso. Por quê? Porque você tá tendo um déficit calórico, um déficit de carboidratos, né? E o seu corpo vai precisar de mais energia. E onde ele vai achar energia? Nas gordurinhas, entendeu? Então, isso que você tem que fazer, ter um balanceamento, né? Você tem que ver, é um conjunto. Você tem que analisar a sua alimentação durante o dia. E toda vez que você estiver treinando, você tem que se perguntar: estou queimando glicogênio, estou queimando gordura? Tem que se perguntar o que, que eu comi, eu estou queimando o que eu comi de manhã? Porque senão, gente, eu já passei muito por isso. É você ficar na academia, você fazer treino, você fazer caminhada e não ter resultado. Misericórdia, como eu passei por isso? E não ter resultado. Então, essa é a dica para as pessoas que não conseguem malhar de manhã. Faça uma análise da sua alimentação, pratique exercício de noite ou de tarde, que com certeza você terá resultado da mesma forma, tá bom? Porque, gente, tudo que eu passo aqui no meu canal não é visando só emagrecimento, mas é visando qualidade de vida. Porque não adianta nada você ficar magro, desmilinguido, magro, fraco, raquite. Não, é pra ter qualidade de vida, tá, gente? Então, o meu canal é pra isso. Se não for isso, pra mim não faz nem sentido estar aqui falando com vocês, entendeu? Pra ter qualidade de vida, energia, força, vitalidade. Como é que você quer chegar na melhor idade? Eu quero chegar bem. Tá bom, gente? Então é isso. Esse é meu vídeo hoje pra vocês. Se tiver alguma dúvida, deixa aí o comentário. E vamos seguir forte em um mundo mais
saudável. Um beijão, obrigado pelos compartilhamentos, obrigado por tudo, gente. Beijo!